mais uma edição do New York Preto, apresentado por Daniel Versos. E pelo Matheus Versos também, o Barrigudo. Opa, gente, Daniel Versosa. Opa, gente, Matheus Versosa. A questão é a seguinte: hoje é dia 31 de janeiro de 2020, dia em que comemoramos 4 anos de existência do New York Treat. É pra se aplaudir de pé, né, rapaziada? Com certeza, pra ter um canal há 4 anos e não desistir é pra poucos. Na verdade, esse canal não tem 4 anos. Tem mais. Não, tem menos. Tem menos de 4 anos. Tem menos de 4 anos esse canal. Por quê? A pessoa Até porque foi criado no dia 31, mas... De janeiro, não foi? Foi. Porém, começaram a postar vídeo outros dias depois. Não, merda. O primeiro canal... Rapaziada, o New York já teve um outro canal, que foi criado no dia 31 de janeiro. Porém, em abril, dia 1 de abril, né? 1º de abril, o canal veio a falecer, né? Infelizmente, né? Sofremos um banimento permanente, né? Do YouTube, sem explicações. Sim, não teve explicações. Houve uma grande mancada por parte dele, porém, voltamos e com tudo e já estamos mais com 1 milhão de inscritos. E o outro, e o outro. Tô zoando. Tá bom, rapaziada. Basicamente é o seguinte. Nós tínhamos um outro canal do New York Treta, ele foi excluído, né? E aí, no dia 1º de abril, criamos esse canal que está agora com mais de 1 milhão e 100 mil inscritos, né, Matheus? Que é para aplaudir de pé. Eu gostaria de agradecer a todos vocês, muitos, né, acompanham até hoje, muitos desde o começo, né, nós olhamos sempre nos comentários aí, um beijo no coração de cada um. Exatamente. O que eu quero dizer também para vocês é o seguinte: se vocês estiverem vendo um fundo aqui, é porque eu consegui colocar, mas se vocês não estiverem vendo um fundo e estiverem vendo um pano verde, é porque não deu para colocar um fundo. Ou você ficou com preguiça, né? Não. Você tá com sono? É por causa... Não, na verdade eu não tô com sono. O senhor tá, né? Até porque hoje nós acordamos cedo, né? Você pode ver, hoje nós tivemos que gravar cedo, 5 horas da tarde. Rapaziada, é o seguinte... Se o moleque tá arde. É o seguinte, esse vídeo é um vídeo especial e como todos os vídeos do canal tem roteiro, nós decidimos fazer um especial sem roteiro. Pra vocês verem que nós somos mais perdidos do que surdo em palestra. Exatamente, mas a questão aqui é a seguinte, nós temos uma novidade pra falar pra vocês e é um presente. O New York Treta faz aniversário e quem ganha o presente é vocês. Ou seja, estamos abrindo agora um membro do canal. E rapaziada, vocês não estão entendendo. Eles não estão. O que é que eles vão ter? Um mês de membro? Vou ganhar essa figurinha aqui. Mentira. Tá pai. Mentira. Tô falando. Mentira. Não, mas um mês só. Um mês. Mas com 2 meses. Para, tem mais coisa pra mim. Vocês ganham essa figurinha aqui. Mentira. É brincadeira? Você tá brincando com o pessoal? Tô brincando, rapaziada. Não é essa a surpresa. Rapaziada, tivemos que fazer um pequeno corte aqui, porque o Matheus se exaltou. Vamos ser sinceros. Matheus se exaltou, começou Mentira. A falar mal do Lucas Lira. Mentira. Eu tive que censurar. Mas vamos lá, rapaziada. A surpresa é a seguinte. Eu vou falar pra vocês. Nós, juntamente com a PCS, uma das melhores marcas de cadeiras e de periféricos em gerais. Patrocínio oficial do New York Treta desde os 500 mil inscritos. Nós, juntamente com eles, estamos fazendo um sorteio especial para vocês de 4 anos do New York Treta. E para participar desse sorteio é muito simples, mas antes de explicarmos passo a passo de como participar, vamos explicar a premiação. Qual será, Matheus? A premiação será nada mais e nada menos que uma cadeira gamer Mad Racer V12, que inclusive nós temos o conforto em forma de cadeira. Essa Exatamente. É a verdade. É, que inclusive conforto... dá tempo para dormir. E qualidade, né? Qualidade. E qualidade, vocês estão vendo aí na tela algumas imagens dessa cadeira. E, mano, maravilhoso. É qualidade e conforto. Vocês vão dormir nela, praticamente. Bom. Mas é o seguinte, pra participar desse sorteio, vocês vão precisar de seguir 60 perfis no Instagram, Matheus? Não vão precisar. 50? Não, precisa de tudo isso aí, não. Então tá bom, rapaziada. Falando a verdade aqui, vocês vão precisar de seguir 30 perfis no Instagram, né, Matheus? Não, não precisa não. Rapaziada, isso aí. Não é. Vocês vão ter que seguir 2 perfis. Você acredita, Matheus? Se você tá falando. 2 perfis, que vai ser o da PCIS e o do Vinícius da PCIS. Mas você tem que seguir esses perfis pelo link que tá aqui na descrição, que é o link oficial do sorteio. Vocês vão clicar lá, que é uma plataforma de sorteio. Vocês vão clicar, seguir os passos que vai estar tudo explicadinho lá. Seguir o perfil da PCIS, o perfil do Vinícius da PCIS. E tem mais uma coisinha que tem que fazer. Simples também. Se inscrever no canal da PCIS, que também vai estar aqui no link, no primeiro link da descrição. Fez isso? Perfeito. Acabou. Acabou. Você já estará participando. E é uma coisa assim, se você já tem uma cadeira, Sim. Você pode participar também, porque é um presente que nós queremos dar pra você. E você não vai pagar nada. Não vai pagar nada também, é de graça, é rapidão pra fazer. Já aproveita no gancho.
Pode já falar. Segue a gente lá no Instagram. Já segue a gente. Arroba o Daniel Vercosa. E né? Arroba o Matheus Vercosa. Exatamente. E é o seguinte, rapaziada. Nós iremos divulgar o vencedor em uma live aqui no canal New York Treta. É brincadeira, Matheus? Não é brincadeira. Isso daí é a pura verdade. Exatamente. Todas as informações estarão aqui no link da descrição. E, inclusive, todas as informações sobre o sorteio e a data que o sorteio será realizado, né? Nós não vamos falar aqui pra vocês clicarem no link pra vocês saberem e vocês vão ter uma surpresa, né? Perfeito, não, pessoal. Não vai ser no final do ano? Sim, com certeza. E certo. Não vai ser no meio do ano também, não? Não, não precisa. Vai ser, ó, carnaval tá chegando, né? Cadeira nova, já, só essa dica que eu dou. Até porque é de graça e uma cadeira de qualidade monstra. Tá bom. Mesmo. Perfeito, pessoal. Fechou. Então é isso. Não. Boa sorte pra todos não vocês. Não é só isso. É mais o quê? Fala as novidades que tá vindo no canal, Matheus. 2020 tá vindo com tudo. Eu nem sei, cara. Que novidade.